Olá, boa tarde. Eu sou o Roberto Camargo e já estamos de volta com o governo Agora. O ministro-chefe da Casa Civil, Onix Lorenzoni, visitou a Embaixada dos Estados Unidos em Brasília na manhã desta quinta-feira para agradecer o apoio norte-americano ao ingresso do Brasil na OCDE, Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico. Ele falou sobre a importância desse apoio para que o país ingresse na organização. Nós vemos agradecer aqui né, o apoio. Dos Estados Unidos a acessão do Brasil ao CDE. Isso é algo muito valioso e muito importante. O Brasil caminha de maneira clara para ter um padrão de governança pública, uma relação entre o governo e a sociedade, uma relação entre o governo e os agentes econômicos, exatamente no padrão dos 36 maiores e melhores países do mundo, que são os países membros. Da OCDE. O resultado do Enem 2019 será divulgado amanhã. Com o resultado em mãos, os estudantes podem pensar no próximo passo definir as opções para garantir o diploma de graduação. O sonho de Ellen era ser jornalista e, por meio do Enem, ela transformou esse sonho em realidade. A alta pontuação nas suas notas no exame nacional garantiu a Ellen uma bolsa integral de 100% numa universidade particular de Brasília. Ela usou o ProUni e hoje está atuando na profissão. Me dediquei bastante e vi ali uma oportunidade mesmo para ir para o ensino superior. Os quase 4 milhões de participantes que fizeram o exame nacional do ensino médio em 2019 podem conferir as notas a partir desta sexta-feira. A expectativa é grande, já que um bom desempenho será a porta de entrada para as faculdades e universidades de todo o país. As principais formas de usar a nota do Enem 2019 para ingressar em uma faculdade são o Sisu, o Prouni e o Fies. Além do ingresso em instituições de ensino superior do Brasil, o aluno bem classificado pode ainda ingressar direto em universidades de Portugal. O SISU seleciona os alunos para instituições públicas de ensino superior. Inscrições de 21 a 24 de janeiro. Divulgação dos resultados, 28 de janeiro. No Prouni, o estudante concorre a bolsas integrais e parciais em faculdades privadas. As inscrições vão de 28 a 31 de janeiro. Divulgação do resultado na primeira chamada 4 de fevereiro. No FIES, o estudante solicita financiamento para pagar uma instituição privada de ensino superior. As inscrições serão de 5 a 12 de fevereiro. A divulgação dos resultados em 26 de fevereiro. Nós ficamos por aqui. Nos vemos na próxima edição. Até lá.